Oi, pessoal. Esse vídeo é uma homenagem que a gente vai prestar ao Thiago. Vocês já devem ter visto o Thiago aqui no canal ou no Cadê a Chave. Ele era um amigo nosso, um fã dos canais. Ele é uma pessoa que acompanha a gente, que a gente acompanhava há vários anos. Você já deve ter visto ele aqui nos vídeos de Pokémon. Ele apareceu em alguns. No Cadê a Chave, ele já apareceu em vários vídeos de quando a gente foi no Brasil, porque a gente foi na casa dele, desde a gente Curitiba. Se encontrou com ele. Desde Curitiba, sim. E o Thiago, ele, alguns dias atrás, ele deixou a gente. Ele batalhava contra um câncer há 6 anos. Era um garoto muito forte, porque era uma doença avassaladora. O tipo de câncer que ele tinha, até hoje a gente sabe, na literatura médica, foi a pessoa no mundo que viveu mais tempo com ele. Quando ele foi diagnosticado com 3 anos, ele tinha uma expectativa de vida de 6 meses, e ele batalhou e lutou contra esse câncer por mais 6 anos. A gente foi abençoado de conhecer ele em 2014, quando a gente estava morando em Curitiba ainda. A mãe dele entrou em contato com a gente, e aí a gente conheceu ele pela primeira vez. A gente até mostrou no vídeo do Cadê a Chave, nosso primeiro encontro com ele. Aquele foi o segundo. No primeiro foi numa cafeteria. É, foi numa cafeteria, a gente não tinha filmado ainda. Na hora que ele viu a gente, ele simplesmente pulou e abraçou a gente. De primeira, a gente se encantou com ele. Não tem outra explicação, porque era uma criança muito especial, muito mesmo. Era uma criança que, apesar de estar lutando contra uma doença que derrubaria qualquer pessoa, desanimaria a maior parte das pessoas, ele estava sempre pra cima. Na verdade, a relação com ele era invertida, porque ele era a pessoa que estava lutando contra essa doença, mas era ele que estava animando as outras pessoas que estavam acompanhando ele. Ele nunca ficava triste, nunca ficava pra baixo. Vai, Thiago, manda ver. Porque até agora você não acertou nenhuma, né? Caraca! Agora é minha vez. Eu não acredito. Eu não acredito. Voltava da quimioterapia, o garoto tava pulando, tava alegre, tava animando todo mundo que tava em volta dele. Você não conseguia dizer que ele tava doente. Você não conseguia, ele não esmorecia. Ele não esmorecia, ele tava sempre feliz, sempre alegre. E doador. O Thiago, ele demonstrava prazer em doar, sabe? Ele demonstrava prazer em ajudar outras pessoas. A mãe dele, inclusive, mantém várias ações assistenciais, várias ações de caridade, de ajuda pra pessoas menos favorecidas, e o Thiago tava sempre na frente, pedindo doação. Eu lembro que na Páscoa ele fazia vídeos pedindo ovos de Páscoa pra doar pras crianças mais pobres no Rio. Sempre teve esse espírito de presentear os outros, né? Ele era uma criança assim, muito especial mesmo. Ele tinha a capacidade de transformar os outros em volta dele. Eu não sei como que eu posso explicar isso. Ele transformava o ambiente em volta dele. Transformava o coração de quem tava em volta dele. Ele te enchia de alegria, ele te enchia de empolgação. Era um garoto que ele sabia trazer felicidade pro ambiente no qual ele tava. E a gente queria fazer esse vídeo aqui em homenagem a ele, de fato, pra deixar registrado o que ele representou nas nossas vidas, pras nossas vidas, o jeito segundo o qual ele mudou as nossas vidas também, a marca que ele deixou, e também pra todo mundo que acompanhou os vídeos que ele participou, os vídeos do Cadê a Chave, os vídeos do Coisa de Nerd, os vídeos do Pokémon. Quando a gente mencionou nas redes sociais pela primeira vez o falecimento dele, as pessoas já lembraram diretamente da história do Dito, porque ele não tinha conseguido o Dito, aí ele ficou triste, aí depois ele foi lá e conseguiu, ficou animado e tal. Eu acho que alguém aqui conseguiu. Conseguiu! Onde? Aquelas ratatá ali atrás? Não, apareceu aqui do incenso agora. Do incenso? Aham. Eu acho que alguém conseguiu. Eu acho que alguém conseguiu. Sorrisão de felicidade. Olha pra cá, ainda. Fica feliz. Aí. Agora eu posso andar. Ele tava cabisbaixo. Foi um episódio bem legal assim que eu saí com ele pra pegar Pokémon. E ele vai fazer muita falta. Muita falta. A gente, de fato, não conseguia conceber que esse momento chegaria, que a gente teria que lidar com isso. Porque ele é um garoto que lutava muito. Ele já tinha quebrado todas as barreiras contrárias. Ele já tinha vencido todas as expectativas contrárias em relação
a vida dele. Todas as expectativas médicas, ele já tinha, tipo assim, já tinha extrapolado tudo. A gente não esperava isso. A mãe dele entrou em contato com a gente, dizendo que ele tinha ido pro hospital. A gente pensou que, de fato, não fosse nada demais, porque ele já tinha ido pro hospital antes, ele já tinha tido algumas crises antes. Mas a gente pensava, do mesmo jeito que ela disse que ele foi pro hospital, igual todas as outras vezes, ela vai avisar também pra gente quando ele sair. E a gente recebeu a notícia que o coraçãozinho dele não resistiu dessa vez. E agora ele vive no nosso e no coração de todas as pessoas que amavam ele, se importavam com ele, que estavam em volta dele esse tempo todo. Ele teve pais maravilhosos. O Antônio e a Daniela fizeram tudo o que eles puderam para poder ajudar o Thiago nessa luta. Eu nunca vi pais mais dedicados em fazer, não só ajudar na luta dessa criança, mas também fazer essa criança feliz. Eu nunca vi uma criança mais feliz. Eu só queria deixar... E eu queria registrar aqui o Thiago. Eu queria que ele fosse sempre lembrado como essa criança que tocou as nossas vidas, que mudou as nossas vidas, que ajudou a gente a entender o significado de tanta coisa. Eu lembro que da última vez que a gente se encontrou, ele queria jogar comigo. Aí ele trouxe o computador dele. Eu tinha um jogo lá instalado no computador que eu tinha pegado emprestado. Aí a gente não conseguiu conectar o computador dele na internet do hotel. Aí joguei eu com ele, eu no teclado e ele no mouse. E a gente tentando se esconder pra sobreviver o máximo possível e tentar chegar no final. E... As lembranças com ele são divertidíssimas. São... A gente começa a falar dele e a gente acaba rindo, porque... Que menino. Meu xodó. Ele foi ver a gente no Shazam. É, ele me deu a camiseta do Shazam. Deu isso daí pra Nilce, né? Porque acho que não tinha feminino do Shazam. Ele sabia que a gente curtia Game of Thrones, então... É, me deu a camiseta do Shazam. Ele sabia tudo da gente. É, ele sabia tudo. Tudo da nossa vida. É, sabia tudo. Eu lembro que a primeira vez que a mãe dele mandou um e-mail pra gente encontrar, eu falei, olha, tem um restaurante perto de casa que é onde a gente sempre vai, e a gente tinha gravado lá, o Thiago sabia o cardápio do restaurante. Sabia o que ele tinha. E a gente só tem a agradecer essa chama de felicidade e de esperança que foi a vida do Thiago ter feito parte da nossa vida também, da mãe dele ter corrido atrás. Eu sei que quando ela correu atrás de fazer esse encontro do Thiago com a gente, ela tava tentando satisfazer o pedido do filho dela pra deixar, pra que ele fosse mais feliz, pra que ele tivesse esse momento de felicidade. Mas o que ela não sabia é que ela tava, de uma forma muito marcante, trazendo o Thiago pra nossa vida também. E compartilhando essa criança especial que foi o Thiago, que fazia parte da vida dela, compartilhando com a nossa também. E esse vídeo aqui é pra lembrar dele. A gente amou o Thiago como se fosse parte da gente. Ele fez parte desse canal, ele fez parte da nossa vida. A gente lembrava dele pra produzir os vídeos. A gente pensava, o Thiago vai ver esse vídeo. Precisa fazer a coisa que ele percebia que era pra ele. Eu sei que ele foi importante pra gente. Eu sei que as pessoas que assistiam o vídeo percebiam essa ligação que ele tinha conosco. O Thiago tinha um fã-clube, gente, de pessoas que sabiam e chamavam ele, ah, o Thiago do Coisa de Nerd, quando ele ia na BGS. O povo reconhecia. O povo cercava ele e reconhecia. Quando ele ia a eventos de games em que nós não estávamos, e as pessoas paravam ele, porque é o Thiago do Cadê a Chave, é o Thiago do Coisa de Nerd, ele virou parte da gente. Então esse vídeo é pra agradecer ao Thiago por tudo que ele fez pra gente e a forma como ele mudou nossa vida. Obrigado, Thiago. Obrigada, Xandão. Agora ele quer falar uma coisa. A gente te ama muito, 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 muito. A gente ama da quantidade de estrelas que tem no universo.